Que drible! Tomou aquele seco. Já vai, toma! Isso dói pra caramba. O que dói mais, a pancada ou tomar a caneta? Tomar a caneta. Na alma, né? Ah, é. Como é que chega em casa e explica pra o família? Chat, o chat opina, dói mais a pancada ou tomar caneta? Eu sou...